isso que ele vem à casa ouvir a voz de Deus. Jesus disse: eu vim para os pobres de espírito. Eles não se humilharão. Eles são formais. Olhe, quando foi dito a Davi do seu pecado que ele cometeu, rapidamente ele se arrependeu. E Deus lhe amou por isso. Você lhes fale dos seus pecados e eles dirão: eu nunca mais voltarei a esta casa novamente, a esta igreja. Por quê? Eles têm muitos lugares para ir, muitas portas largas, porque a porta de Jesus é estreita. Eles podem ir para aqueles covis ilegítimos que se conformarão com os tais. Aqui a mesma palavra, conformar. Conforme, conformarão, eles vão ter a mesma forma. As pessoas que não são cristãs, que não têm eleição, têm a mesma forma do mundo, dos mundanos. Uma mulher cristã tem a forma de Cristo. Um cristão, um homem tem a forma de Cristo. Mas aquele que não crê tem a forma do pecado. Eles têm muitos lugares para ir. Porém, é tempo para que pregadores vistam a armadura completa de Deus e preguem a palavra sem se comprometer. Ó, gente, irmãos e irmãs, nós sabemos que nós estamos no fim. E quem já teve a experiência de você, porque a vida é assim, você vai vivendo, fazendo tudo o que você quer, mas um dia que você tiver a experiência aí na divisa entre a vida e a morte, você vai ver que a coisa é mais sublime. A coisa é mais do que nós pensamos. Nós levamos as coisas de qualquer jeito. Nós dizemos ser cristão quando nós não correspondemos com isso. Aí o pastor que vela das almas, vela da cobertura, é como um plano de saúde, ele te dá cobertura. Você precisa de médico, de uma especialidade, ele te dá aquilo. Precisa dos olhos, problema nos olhos, ele te dá isso. Como chama? Da vista? Oftalmologista. Precisa do clínico geral, o plano te dá isso. Ele dá cobertura para toda a sua saúde, do seu corpo. E Deus? Pastores. Ele tem que dar cobertura não só para o seu corpo, mas para a alma, espírito e corpo.